Bom dia! Esta é a Jovem FM 104.7 em Palmas e este é o Norte Agropecuário no rádio. Começa agora o Norte Agropecuário. As principais notícias do agronegócio, orientações, cotações, agenda de eventos e muita informação útil a você, homem e mulher do campo. Norte Agropecuário, o produtor no rumo certo. Hoje, domingo, 14 de fevereiro de 2021, o Norte Agropecuário no rádio de hoje tem a apresentação minha, Daniel Machado. Antes de começar, apresento os nossos canais de comunicação, de interação com quem nos acompanha aos domingos, a partir das 7 horas da manhã aqui na Jovem FM para Palmas e mais 30 municípios no seu entorno, compreendendo um raio de 250 quilômetros. Em toda essa região, vivem aproximadamente 600 mil habitantes. Os nossos telefones de contato são 639-8104-8100 e 639-8117-0299. Repetindo, 98104-8100 e 98117-0299. Nosso e-mail é norteagropecuario@gmail.com e é muito fácil nos localizar nas redes sociais. No Facebook, basta pesquisar por Norte Agropecuário. Já no Twitter é mais simples ainda, @norteagrotó. E no Instagram é a mesma coisa, ou seja, Norte Agrotó. Nosso canal no YouTube é Norte Agropecuário. Lá você encontra os arquivos de todas as edições do Norte Agropecuário, inclusive esta que você está ouvindo agora. Norte Agropecuário, o produtor no rumo certo. Bom, agora vamos começar com os nossos destaques do programa de hoje, que excepcionalmente é gravado. O nosso colega Cristiano Machado, que comanda o Norte Agropecuário no rádio regularmente aos domingos, traz informações exclusivas de bastidores da abertura de colheita de grãos. Essa abertura de colheita de grãos aconteceu no início desta semana em Porto Nacional. E os produtores rurais apresentaram uma pauta de reivindicações ao governo do estado. A gestão pública fez um pacto com a classe. Conta aí, Cristiano. Olá, Daniel. Bom dia. Bom dia a você, aos ouvintes do Norte Agropecuário no rádio, neste domingo. E muito obrigado pela abertura aí do espaço para falarmos de um tema importante, imprescindível para os produtores e produtoras rurais do Tocantins, que são políticas públicas voltadas ao apoio às mulheres e homens do campo. Nesta semana, o norteagropecuario.com.br noticiou o que estava por trás de um ato oficial que foi realizado na última segunda-feira, um evento, na verdade, que é a abertura oficial da colheita de grãos da safra 2020-2021 no estado do Tocantins. Como o Norte Agropecuário antecipou, os agricultores apresentaram uma pauta de reivindicações extensas ao Executivo Estadual. E coisas que há muito tempo vinham sendo discutidas, anúncios, promessas de deliberações, de realizações, mas não saíram das promessas. Porém, nessa semana, houve uma sinalização e uma nova deliberação e os agricultores estão crentes que desta vez algumas coisas poderão sair do papel de melhorias para os produtores rurais. Isso porque a imprensa toda divulgou o ato em si da abertura da safra, da colheita da safra 2020-2021. Porém, o www.norteagropecuario.com.br aprofundou no tema. Secretários de Estado de pastas ligadas ao campo e também de assuntos tributários e fiscais participaram deste encontro realizado na segunda-feira na Fazenda Nossa Senhora do Carmo, no município de Porto Nacional. E houve um pacto entre governo do estado e algumas das principais lideranças do campo tocantinense. E esse pacto, ele passa por alguns tópicos aqui importantes em discussão. Por exemplo, a regulamentação do uso de sementes, de plantio de sementes em Lagoa da Confusão, pelos próprios produtores.
Isso, um voto no CONFAS, que é o Conselho Nacional de Secretários de Fazenda do país, para manter benefícios do chamado Convênio 100, que prevê isenção de ICMS sobre o transporte de insumos agrícolas dentro dos estados e também dá desconto quando a movimentação é interestadual. E, por fim, outro pacto é o anúncio até mesmo de melhorias em estradas e pontes nas principais regiões produtoras do Tocantins. Esses tópicos discutidos no evento são reivindicações recorrentes dos produtores. O Norte Agropecuário apurou também que os agricultores e representantes de entidades como a Prosoja, que já vinham há muito tempo buscando solução para os problemas, devem dar mais um voto de confiança à gestão estadual. Isso porque houve mudanças no comando de pastas ligadas ao setor do campo aqui no Tocantins, como na Seagro, com a chegada de Jaime Café, e na ADAPEC, a presença do produtor rural Paulo Lima, lá da região sul do estado de Alvorada. E também na Secretaria de Meio Ambiente, que tem uma produtora de alevinos, que é a Miyuki Yashida, que assumiu a pasta da Secretaria de Meio Ambiente do estado. E com isso, os produtores eles dão um voto de confiança e esperam que agora não fique apenas no papel as promessas de soluções aí para problemas primordiais que incidem também sobre cobrança de impostos, benefícios e melhorias para a produção de grãos no Tocantins. Porém, o Norte Agropecuário, aprofundando ainda mais, apurou que nos próximos dias também outra solução de um problema muito grave que ocorre no Tocantins, que é a relação entre o Estado e frigoríficos. Frigoríficos estão em litígio com o governo do estado em razão da cobrança de ICMS e há uma previsão de uma reunião na próxima semana para discutir este tema. E é algo também que vem se arrastando há muito tempo, viu, Daniel e ouvintes do Norte Agropecuário. E eu os convido para que cliquem no www.norteagropecuario.com.br e confiram todos os detalhes dessas informações. É isso aí, Daniel. Grande abraço, muito obrigado aí pela abertura, o espaço no programa. Parabéns pela condução do Norte Agropecuário no rádio deste domingo e voltaremos no próximo domingo na Jovem FM com mais um Norte Agropecuário no rádio. Um abraço. Muito obrigado, Cristiano, pela sua informação e pelos seus detalhes já logo na abertura do nosso programa. Ainda sobre a abertura da colheita de grãos, temos mais informações agora, incluindo uma projeção de bons números feita pelo governo do estado. Com expectativa de aumento na produção, a colheita de grãos da safra 2020-2021 foi oficialmente aberta nesta semana. O evento foi realizado na Fazenda Nossa Senhora do Carmo, em Porto Nacional. Representantes das entidades de agronegócio e do governo do estado se fizeram presentes. Em entrevista, o novo secretário de Agricultura, Pecuária e Aquicultura do Tocantins, Jaime Café, projetou excelentes números para o estado. Ele também destacou o compromisso com o meio ambiente dos produtores rurais do estado. Vamos ouvi-lo. Sobre a expectativa da safra. Sim, um ano muito bom, né? Os produtores, alguma intercorrência dentro da mesma área, interessante, não foi uma região específica. Às vezes aqui em Porto Nacional, que a gente está dentro de uma lavoura muito boa, mesmo dentro de Porto Nacional, teve alguns lugares que furou a chuva. Mas no geral, um ano bom, o produtor está com uma expectativa muito boa, né? As tecnologias adotadas hoje para o Tocantins dão uma segurança muito grande para o produtor em relação à qualidade do produto e à garantia de que ele vai produzir. Aumento da safra está previsto, está previsto. Ano passado a gente colheu aproximadamente 3 milhões e meio de toneladas do grão soja. A gente estima que esse ano ultrapassa os 3 milhões e 600 mil toneladas. Isso de soja ou de Isso grãos? somente de soja. De grãos vai ultrapassar os 6 milhões, né? Se você juntar milho, primeira safra, milho, segunda safra, arroz, feijão, né, que é produzido aqui no estado, ultrapassa seguramente os 6 milhões de toneladas. Em questão à área plantada, um dado interessante é que está sendo aproveitada as áreas degradadas, né, secretário? Exato. Isso é Tocantins muito tem. positivo com a questão ambiental. Perfeito. O Tocantins tem adotado muito aquele sistema de integração lavoura-pecuária.
Isso faz com que nós não tenhamos, nós não estamos aparecendo em estatísticas nacionais de desmatamento, né? Apesar do produtor ter o direito de poder desmatar, e ele só vai fazer isso com, claro, hoje o produtor muito, muito consciente só está fazendo isso com a licença, né? Afinal de contas, existe uma fiscalização muito forte por parte dos órgãos ambientais, e nós temos um produtor muito consciente de que precisa, hoje é necessário se resguardar os nossos recursos naturais. Com relação ao Código Florestal citado durante o evento, quais são os pontos conflitantes? Sim, o governador quer que seja apresentado, de acordo com o Código Florestal Nacional brasileiro, que foi apresentado em 2016, 2014, o governador quer que seja adequada a legislação à legislação nacional. Tirando algum, porque nós temos uma legislação de 1992. Imagina quantas emendas foram feitas em cima dessa legislação e os entendimentos que possam existir. Nesse caso, a gente vai adequar essa lei, vamos simplificar o sistema. Claro que sempre respeitando a legislação maior, né? O Tocantins sabe que nós temos aqui, nós somos bioma cerrado, a grande maioria, é 35% de reserva. Onde é bioma amazônico é 80% de área reserva. Isso tudo será respeitado. Porém, uma legislação mais clara que as licenças possam ser expedidas mais a tempo para que o produtor possa se estabelecer. No evento, o governador Mauro Carlesse ainda disse que a sua gestão é parceira do agronegócio. Ele afirmou que a administração está sempre pronta para ajudar, principalmente com a manutenção das rodovias e estradas vicinais. Para o Norte Agropecuário, Daniel Machado. Programa Norte Agropecuário, o produtor no rumo certo. O Norte Agropecuário volta agora com uma inovação da Conab, a Companhia Nacional de Abastecimento. A estatal lançou o Leilão para Você, um espaço destinado para as negociações não só de produtos, mas também de serviços e insumos agropecuários. A operação pode ser solicitada por qualquer pessoa. Vamos ouvir todos os detalhes agora com a colega jornalista Flávia Agnello. Já pensou em comprar, vender ou trocar algum produto agropecuário, mas não sabe como fazer? Agora, essas comercializações ficaram mais fáceis. A Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab, empresa ligada ao Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, lançou o Leilão para Você, um espaço destinado para as negociações não só de produtos, como também de serviços ou insumos agropecuários. Um espaço destinado para as negociações não só de produtos, como também de serviços ou insumos agropecuários. A operação pode ser solicitada por qualquer pessoa. Para isso, é só acessar a plataforma no site da companhia, ver a documentação necessária e contatar a estatal em um dos canais disponibilizados. O superintendente de operações comerciais da Conab, Rogério Gonçalves, destaca os benefícios em se realizar um leilão com o auxílio da companhia. Um produtor que geralmente está acostumado a comercializar o seu produto de forma regional, de forma restrita, ele vai ganhar uma visibilidade nacional do seu produto, da sua intenção de venda ou do serviço que ele quer contratar. Também oferece o diferencial de que, caso ocorra qualquer problema durante a negociação, nós temos acesso às restrições governamentais para negativar o nome daquele que não cumprir o contrato firmado. O presidente da Associação dos Criadores de Suínos de Mato Grosso, Itamar Canossa, explica como essa iniciativa da Conab também pode ajudar na manutenção da atividade de criação de animais pelo país. Essa possibilidade de ligar o produtor de milho com o comprador, no caso da pecuária, nós, suinocultores aqui do Mato Grosso, ela vem de encontro a essa necessidade de não haver escassez de milho e, consequentemente, também poder ter um preço acessível que viabiliza a produção de carne. O procedimento é oferecido de forma gratuita para quem utiliza o sistema. A partir dos dados iniciais, os técnicos da estatal propõem um serviço personalizado para cada operação.
Depois que o demandante aprova as diretrizes, o edital é publicado com as regras para participar do leilão. Quem ficou interessado em utilizar o serviço, basta preencher o formulário disponível na página Leilão para Você, no portal da Conab, e enviar para o e-mail leilãopravocê@conab.gov.br ou ainda entregar o documento preenchido em uma unidade da companhia. Outras informações estão na página da estatal, em www.conab.gov.br. Para o Momento Agro de Brasília, Flávia Agnello. Norte Agropecuário, o produtor no rumo certo. Pessoal, repercute muito a entrega de dossiê ao novo presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, que recomenda o cancelamento de negociações e acordos com o Brasil. Nós agora vamos trazer mais informações sobre esse tema, incluindo um posicionamento firme do presidente da ProSoja TO, Associação dos Produtores de Soja e Milho do Tocantins, Dari Fronza, sobre essa questão. Vamos ouvir essa reportagem agora. A imprensa internacional divulgou, com repercussões no Brasil, o recebimento de um dossiê por parte do presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, que pede o cancelamento de negociações, alianças e outros acordos com o nosso país enquanto Jair Bolsonaro estiver à frente do governo brasileiro. O documento tem 31 páginas, conforme a BBC News Brasil divulgou. Para as organizações que elaboraram o documento, há problemas com a democracia no Brasil e também com o respeito ao meio ambiente. Os Estados Unidos são o segundo maior importador de produtos brasileiros. Já com o Tocantins, a sua maior compra é de produtos de origem animal impróprios para consumo humano. Foram US$3,4 milhões no ano passado desses produtos. Para o presidente da AproSoja TO, a Associação de Produtores de Soja e Milho do Tocantins, Dari Fronza, há desconhecimento de muitas pessoas do trabalho em prol do meio ambiente feito pelo produtor rural brasileiro. Ele também destaca a importância da pecuária brasileira para o mundo. Vamos ouvi-lo. Um pouco confuso a gente tentar fazer um juízo mais específico, né, do que está acontecendo, que o Biden recebe esses dossiês, né, recomendando suspensão de acordo, porque tanto os Estados Unidos como o Brasil são países democráticos e eles têm todos os direitos, tanto o Brasil como os Estados Unidos, de buscar o melhor para a sua sociedade, enfim, seguindo dentro de todas as diretrizes do bom comportamento entre as fronteiras, entre os países. Então, no quesito soja, que cabe a nós aqui da entidade ProSoja comentar, a gente fica muito tranquilo. Nós temos um código florestal muito duro. Aliás, é o único código florestal que a gente tem notícia. É o único código existente no planeta, é o nosso. E nós trabalhamos com certeza com grande responsabilidade, tanto social como ambiental, como econômica. E estamos fazendo o nosso trabalho muito bem feito, produzindo uma proteína muito boa, uma proteína barata. E é isso aí, nós estamos muito tranquilos no que tange a esses acordos internacionais. A choradeira da ONG a gente já conhece de longa data. Realmente o presidente Bolsonaro cortou muitos incentivos. Para trocar bem em miúdos, tinha muita gente produzindo papel, materiais dentro do escritório, sem sequer conhecer um palmo de nossas terras brasileiras. Então nós estamos muito tranquilos, nós vamos continuar produzindo. O Brasil se tornou o maior protagonista mundial de produção de proteína, proteína tão importante para a gente conseguir viver, digamos assim, para se manter em pé. Todos sabem que o ser humano precisa de proteína. Antigamente se retirava proteína dos mares, mas depois os cardumes de peixes foram se perdendo, esses cardumes foi diminuindo, e não tem como alimentar mais a população mundial desses derivados de pescado. Então, os chineses sabiamente começaram a usar a soja, e por isso que a soja se expandiu mundo afora, e enfim, tem essa procura tão grande. Ninguém planta soja
para dizer que planta soja. Produzir soja é muito caro, muito perigoso. Ano a ano nós vamos perdendo milhares de produtores que não estão conseguindo se sustentar em suas próprias propriedades. Então plantar soja não é uma tarefa muito fácil e, enfim, nós vamos seguir dando sequência nesse belo trabalho que os produtores brasileiros estão fazendo. Tá? Nós somos responsáveis por alimentar 1/4 da população mundial e isso que é importante, a gente fazendo nosso papel perante a sociedade. A AproSoja Tocantins tem se destacado na defesa dos agricultores do Brasil e principalmente do Tocantins. Além disso, a entidade sempre defende boas práticas ambientais e respeito à legislação ambiental brasileira. De Brasília para o Norte Agropecuário, Daniel Machado. Programa Norte Agropecuário, o produtor no rumo certo. Programa Norte Agropecuário, o produtor no rumo certo. E abro agora o último bloco do programa de hoje, domingo 14 de fevereiro de 2021. E o governo federal lançou o programa Titula Brasil. O objetivo, como o nome diz, é acelerar a titulação de terras no país. Sérgio Pastor, do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, traz as informações sobre o programa agora. Agilizar o processo de titulação e legalização da ocupação de áreas rurais da União, esse é o objetivo do programa Titula Brasil, lançado nesta quarta-feira pela ministra da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Tereza Cristina. Juntamente com o site do programa, foi lançado o aplicativo Titula Brasil, primeiro produto criado pelo Serviço Federal de Processamento de Dados, o SERPRO, para atender as demandas do INCRA no Contrato de Desenvolvimento de Serviços e Sistemas. A ministra Tereza Cristina disse que o Titula Brasil vai melhorar a qualidade de vida de muitos brasileiros que precisam desse título. Isso vai trazer dignidade, vai trazer renda, vai trazer benefícios não só para aquela pessoa, mas também para a região. Eu vejo quando vamos aí entregar títulos com o presidente Jair Bolsonaro em alguns lugares e a gente vê a emoção dessas pessoas quando pegam o seu título na mão. Muitos falam, é a nossa alforria. Criado pela Portaria Conjunta número 1 de dezembro de 2020 da Secretaria Especial de Assuntos Fundiários e INCRA, o programa tem por objetivo fomentar parcerias entre o Instituto e municípios, conforme determina o artigo 32 da Lei 11.952 de 2009. O secretário especial de Assuntos Fundiários do MAPA, Naban Garcia, comemorou o lançamento do programa. Segundo ele, o programa vai beneficiar milhares de famílias que ajudaram a colonizar o Brasil e até hoje não têm seu título de propriedade. Estamos dando um grande passo para levar mais cidadania, dignidade, segurança jurídica, segurança social e segurança econômica ao campo. O presidente do INCRA, Geraldo Melo Filho, destacou que o objetivo do programa é ampliar o alcance dos serviços do INCRA e agilizar os processos de regularização fundiária por meio de acordos de cooperação técnica com prefeituras municipais. Não se trata de o INCRA abrir mão do controle dos processos em si. Na verdade, o INCRA segue fazendo o seu papel da análise, da instrução e das decisões dos processos de regularização fundiária, mas em parceria com as prefeituras que assim desejarem e que tiverem o interesse de atuar na ponta, poderão atuar em conjunto com o INCRA. Para aderir ao programa, a prefeitura terá que preencher o formulário no site do INCRA. Os técnicos vão informar sobre os assentamentos e terras da União aptas à regularização para fundamentar o plano de trabalho do município. Somente após a aprovação do plano é que será assinado o acordo de cooperação técnica entre as partes. Para o Momento Agro, de Brasília, Sérgio Pastor. E vamos fechar o programa com conteúdo exclusivo do Norte Agropecuário. As exportações do Tocantins arrancaram o ano em queda, comparando janeiro deste ano com janeiro de 2020. Mas isso não significou necessariamente prejuízo aos produtores rurais. Pelo contrário,
O mercado interno do Brasil está bastante fortalecido, em especial na questão do milho. Vamos saber mais sobre isso agora. Quebra da safra de milho no sul do país, melhora do preço do produto no Brasil e fortalecimento do mercado interno. Esses são os fatores que fizeram a exportação de milho do Tocantins cair 84% em janeiro, na comparação com o mesmo mês do ano passado. Em vez de vender para o exterior, o produtor preferiu comercializar o milho dentro do Brasil. Ao todo, o estado exportou no primeiro mês deste ano 8.500 toneladas de milho por US$1,32 milhão, o equivalente a pouco mais de R$7.100.000. Em janeiro do ano passado, a comercialização para o exterior havia superado as 53 mil toneladas, por US$8,22 milhões, mais de R$44 milhões. O presidente da AproSoja, Associação de Produtores de Soja e Milho do Tocantins, Dari Fronza, detalha os motivos de o mercado interno brasileiro ter sido melhor este ano para os agricultores tocantinenses. Um dos grandes motivos que a gente vê foi a baixa produção que tivemos esse ano no Rio Grande do Sul, devido à grande seca que tivemos lá. Então, o preço interno acabou subindo e o produtor acabou por fazer vendas internas aqui no mercado nosso, no nosso mercado brasileiro. E o ano passado, como tivemos uma grande colheita também, a exportação estava muito boa e o pessoal acabou aproveitando e fez a exportação. Então, a diferença de janeiro de 2020 foi essa. O pessoal aproveitou para fazer exportação. E esse ano, por ser um ano atípico, inclusive pela própria pandemia e por causa de clima, o produtor brasileiro acabou vendendo mais milho aqui no mercado interno. Só para vocês terem uma noção, estados como o Rio Grande do Sul tiveram municípios que tiveram uma quebra muito grande. Municípios que tinham tradição em colher 150, 160 sacas de milho por hectare, ou até mais, esse ano estão colhendo 10, 15 sacas. Então, só aí dá para compreender um dos grandes motivos de por que não teve tanta exportação esse ano. No geral, muito por causa dessa situação do milho, as exportações de janeiro caíram 38%, passando de US$41,4 milhões em 2020 para US$25,8 milhões agora. A redução em valores nominais foi de 15,5 milhões de dólares, quase R$84 milhões. De Brasília para o Norte Agropecuário, Daniel Machado. Bom, esse foi o Norte Agropecuário no rádio deste domingo. Ao longo da semana, no www.norteagropecuario.com.br, vamos trazer muito mais informações para você, homem e mulher do campo. Um grande abraço a todos e até o próximo domingo aqui na Jovem FM 104.7 em Palmas. Tchau! Você ouviu Programa Norte Agropecuário, o produtor no rumo certo.